Shalom, pessoal! Em alguns dias entramos em mais uma festividade judaica. A gente não para. E agora é Pessach. Muitos traduzem como a Páscoa judaica. Uma festa bem tradicional e marcante no nosso calendário. Aqui em Israel e ao redor do mundo, na noite de Pessach, os judeus se sentam ao redor da mesa com suas famílias e lembram da história da saída do Egito. Em um próximo vídeo eu vou te contar tintim por tintim sobre os costumes dessa noite, que é marcada por muitos rituais com música e comidas bem típicas. Mas agora está na hora de falar sobre o que está no centro disso tudo, a história do Hag. Vamos aprender de uma vez por todas a história de Pessach em hebraico. A nossa história é contada inteira no segundo livro da Bíblia, Shemot, e em português, Êxodo. Vamos começar ainda antes disso, porque muito provavelmente você já sabe que a história se passa no Egito, certo? Mas por que o povo estava no Egito? Como ele foi parar lá? Lembram da história de José e Yosef, filho de Jacó e Yaakov, que foi vendido pelos seus irmãos a um grupo de mercadores e acabou indo parar no Egito, Mitzrayim. Lá, ele previu o faraó que iam ter anos de vacas gordas e anos de vacas magras e que o faraó precisava estocar alimentos. E foi nessa época que muitos foram ao Egito em busca de alimentos. E as gerações se passaram e os filhos de Israel foram crescendo e se multiplicando no próprio Egito. Muito bem, passam-se as gerações e vamos então a Shemot. Êxodo, que logo no oitavo versículo vai dizer: Vayaká melech hadash al Mitzrayim asher lo yada et Yosef. Vayaká, e se levantou e surgiu melech, um rei, hadash, novo, al Mitzrayim, sobre o Egito, asher, que lo yada, não conhecia, et Yosef, a José. Ou seja, as gerações passaram e não tínhamos mais José como conselheiro do faraó, o povo estava sob a sua própria sorte, não tinha pistolão ali junto do faraó. Mas se multiplicou muito e se tornou forte aos olhos desse novo faraó, que era perverso e possivelmente inseguro de si, porque tinha medo que o povo de Israel se juntasse a algum inimigo. Para se vingar, ele primeiro forçou o povo a trabalhos escravos. Mas não ficou satisfeito com isso e ordenou algo muito mais cruel. Kol haben hayelod hayehora tashlihuhu. Vamos entender. Kol, todo, haben, o filho, hayelod, que nascer, hayehora, ao rio, tashlihuhu, o joguem. Ou seja, joguem ao rio, ou seja, matem todos os primogênitos judeus que nascerem. Essa foi a sua ideia para a política de contenção de crescimento da população. Eis que um casal da casa de Levi deu à luz a um menino, o escondeu em casa durante 3 meses, mas depois não conseguia mais esconder. Montou então uma cestinha e o colocou no rio. Mas ele tinha uma irmã mais velha muito cuidadosa. Vatetatsav achotó merachok. Vatetatsav, e se pôs, e se posicionou achotó, achotelo, sua irmã, merachok, de longe. E sua irmã ficou de longe vigiando para ver o que aconteceria. Ela então viu que a filha do faraó estava no rio se banhando com suas criadas. Achou a cestinha, se enterneceu com o menino e disse: Mialdei haivrim ze, mialdei dos filhos das crianças, haivrim dos hebreus, ze, ele é um dos filhos dos hebreus. Ou seja, ela sempre soube a real identidade da criança. Miriam, a irmã do garoto, muito esperta, se aproximou e disse que poderia levar o menino para uma mulher hebreia dar de mamar. A filha do faraó concordou e Moshe foi amamentado pela própria mãe. Quando cresceu, foi devolvido para a filha do faraó e cresceu no palácio.
Um dia, já mais velho, Moisés saiu para passear e viu aquela situação ruim e o sofrimento dos escravos do seu povo. Se deparou então com um egípcio batendo em um escravo hebreu. Vayare ish mitzri, make ish ivri me'echav. Vayare e viu ish, um homem, mitzri, egípcio, make, batendo, ish, ivri, um homem hebreu, me'echav, um de seus irmãos. Olhou para os lados, viu que não tinha ninguém em volta, matou o egípcio e escondeu, enterrando na areia. No dia seguinte, em uma discussão com um hebreu, ele entendeu que alguém tinha visto o que ele tinha feito. E notícia ruim corre rápido, né? O faraó ficou rapidamente sabendo o ocorrido, ficou furioso e queria agora matar Moisés. Moisés então foge para o deserto. Após longa caminhada, para na terra de Midian e senta-se no poço para beber água. Os poços, na antiguidade, eram lugares muito importantes de socialização e muita história bíblica aconteceu ali em volta dos poços de água. Eis que chegam lá as filhas de Itró, o líder dos midianitas, Elas queriam dar de beber ao seu rebanho. Junto com elas, chegaram outros pastores que causaram confusão e expulsaram elas de lá. Moisés então briga com os pastores e ajuda as meninas. O pai delas, Itró, escuta dos feitos de Moisés, gosta do rapaz e convida ele a viver com eles. E ainda, além de tudo, dá sua filha Tzipora para ser a mulher de Moisés. Vaiten et Tzipora bitó le Moisés. Vaiten e deu et Tzipora, a Tzipora bitó sua filha le Moisés, para Moisés. Eles têm um filho chamado Gershom. Moisés vive no deserto, ali naquela comunidade, como pastor de ovelhas, junto com a tribo de Midian. Eu já expliquei no Instagram sobre as influências da cultura midianita na cultura judaica e é muito interessante. Se você ainda não viu, vai lá. Morre o faraó, entra seu filho e o povo está sofrendo muito. Deus escuta seus gemidos, suas súplicas. Vaishma Elohim et na'akatam. Vaishma, escuta, Elohim, Deus, et na'akatam. Seus gemidos, as suas súplicas, né? E vamos lá. Moisés um dia estava pastoreando as ovelhas da família, até que vai mais longe e chega até Horev. Vayavô el har ha-Elohim, Horeva. Vayavô, e veio e chegou el até har, o monte ha-Elohim de Deus, o monte de Deus, Horeva. Foi nesse local que Moisés encontrou o anjo de Deus dentro de uma pequena árvore, uma sarça que pegava fogo, mas não se consumia. Moisés ficou encantado com aquilo, foi chegando perto, até que ouviu o chamado de Deus vindo de dentro da sarça. E aí chega o momento do diálogo de Moisés com Deus, que é, na minha opinião, a parte mais bonita dessa história. Vejam quantas coisas interessantes podemos tirar daqui do ponto de vista linguístico. Vamos ver algumas partes do diálogo. Moisés, Moisés, Deus começa chamando Moisés. E Moisés responde: Inene, eis-me aqui. Inene é o estado de prontidão ao chamado divino. Ela aparece em alguns lugares da Bíblia. E do nosso curso de hebraico bíblico tem uma aula inteira sobre essa palavra, para vocês entenderem. Deus então fala para Moisés não se aproximar e tirar os sapatos, pois ele estava em terra santa. Deus diz: Ra'o ra'it et ani ami asher bemitzraim. Ra'o ra'it, eu vi. Reparem que são dois verbos para dizer a mesma coisa, eu vi. O texto bíblico tem algumas técnicas para enfatizar uma ideia. Uma bem comum é a repetição do mesmo verbo, do mesmo radical. Ra'o, ra'iti. Aqui, no caso, é uma ação apenas. Vi. Et ani. Hoje em dia, ani é pobre, mas aqui na linguagem bíblica é aflição, sofrimento. Ami, de meu povo. Am, sheli, ami.
Asher Bemitzrayim, que está no Egito. E Deus segue dizendo que ouviu o sofrimento causado pelos trabalhos forçados e decidiu então que chegou a hora de tirar o povo de Israel daquela terra e levá-los para El Eretz Zavat Halav Udvash. El Eretz, a uma terra, Zavat, que emana, que flui, Halav, leite, Udvash e mel. Essa é a primeira vez que aparece essa expressão tão famosa e tão característica. Deus está descrevendo as maravilhas da terra de Israel. A terra do leite e do mel, uma terra de abundância e de fertilidade. E aí ele pede a Moshe que tire o povo do Egito. Ele deve liderar o povo para essa terra das maravilhas, Israel. Mas Moshe sente medo e ele não entende como vai conseguir bater de frente com o faraó todo-poderoso. Ele pergunta, quem sou eu para conseguir isso? Deus promete que estará junto com ele. Moshe ainda não está muito convencido e pergunta, como eu devo lhe apresentar ao povo de Israel? Eles vão perguntar qual é o seu nome. Paro aqui para contar que a gente está montando para semana que vem um vídeo muito especial sobre o nome de Deus. E a resposta desse momento, obviamente, será abordada lá. Não percam! E se você está vendo esse vídeo uma semana depois que tudo isso já aconteceu, clica aqui no card. Mas, para não deixar vocês sem resposta por aqui, Deus responde uma das frases mais emblemáticas de toda a nossa tradição. Uma frase curta de 3 palavras que basicamente resume a sua essência. Serei o que serei. Errie, Asher, errie. Serei o que serei. Para e pensa nisso. Mas voltando à história, Moshe ainda não se convence. Ele obviamente segue amedrontado com o tamanho e a dificuldade da tarefa que tinha sido imposta a ele. Deus então faz alguns milagres para provar seu poder, o milagre do cajado que vira cobra e o milagre da pele que vira lepra. Eles ainda discutem mais um pouco, Moshe segue argumentando e diz que tem dificuldade de falar. Deus então se enfurece e diz que vai mandar Arão, seu irmão, para falar por ele, um porta-voz dos nossos tempos. U Rie Lecha Lefé. Hu, ele, e Yelecha, será para você, le, fé, a sua boca, pé é boca. Moisés, então, concorda, avisa seu sogro que está de partida. No deserto, ele se encontra com seu irmão, eles chegam ao Egito, falam com o povo que o Deus de Israel os enviou para libertá-los daquela situação de opressão no Egito. Eles acreditam. Chega, então, o momento, eles têm que enfrentar o faraó. Eles fazem do jeito que Deus tinha ordenado, pedem para que o faraó os liberte, que o Deus de Israel estava do lado deles. O faraó questiona, faz pouco caso e piora a situação dos escravos, dá a eles trabalhos mais pesados. Moshe volta a Deus e mais uma vez questiona, por que você me enviou? Por que você está fazendo mal ao povo? E daí começa uma série de atos onde Deus prova que ele vai conseguir tirar o povo do Egito. Primeiro ele prova para Moisés que vai conseguir, depois ele prova ao povo e por último ele manda Moisés provar ao faraó. Manda ele transformar seu cajado em cobra. O faraó chama seus feiticeiros para fazer o mesmo, mas a cobra de Moshe engole as do faraó. Isso não comove demais. O faraó segue firme, dizendo que não vai liberar o povo. Deus, então, começa a tirar suas cartas e começa a enviar as pragas. Nós também fizemos um vídeo complementar sobre esse assunto que vai ser postado na semana de Pêssego. Então, se você está assistindo isso depois, clica aqui que você vai conseguir assistir. Mas reparem que as pragas afetam a todo o povo e não apenas ao faraó, sua corte e os que participam na escravização dos hebreus. Com isso, a Bíblia nos diz que as más ações dos governantes afetam a todo o povo. Em todas as pragas se dá o mesmo processo. O faraó e os egípcios suportam a praga por um tempo, depois pedem a Moisés para interceder com Deus e retirá-la, prometendo libertar o povo. Mas assim que a praga termina, o faraó se arrepende da promessa e mantém a escravidão.
As pragas são dam, sangue. Moisés bate com um cajado no Nilo, as águas ficam vermelhas e os peixes morrem e cheiram mal. Não podem ser consumidas. O povo tem que cavar poços para ter água para beber. Tsfordea, sapo. Multidões de sapos saem do Nilo e invadem todas as casas do Egito. Ninguém consegue andar sem tropeçar naquelas criaturas. Quinim, piolhos. O pó da terra se transformou em piolhos e eles infestaram a todas as pessoas e animais. Era impossível se livrar deles. Nas duas primeiras pragas, os conselheiros do Egito disseram ao faraó que aqueles eram fenômenos naturais e que eles poderiam reproduzir isso. Mas a partir da terceira, os conselheiros já viram o dedo do Deus de Israel. Mesmo assim, o faraó não se dá por vencido até a última praga. E como vamos ver, até mesmo depois da última praga. Seguindo. Arov, animais selvagens, animais ferozes, eles invadem todo o Egito, amedrontam as pessoas. Mas, na verdade, a tradução de Arov é mais próxima de multidões. Dever, peste, uma peste que mata a todos os animais do Egito, cavalo, jumento, camelo, gado e ovelhas. Shrin, furúnculos, sarnas. Moisés joga um punhado de fuligem para o alto e uma fina camada de pó cobre todo o Egito, enchendo os egípcios de sarna, pústulas e furúnculos. Barad, granizo, uma chuva de pedras de gelo com fogo faiscando entre as pedras. O granizo destruiu a todas as plantações do Egito. Nesse momento, o faraó se rende. Após a sétima praga, com a economia completamente destruída, o faraó permite que os hebreus vão ao deserto ofertar sacrifícios para o Deus de Israel. Mas ele pergunta, quem de vocês que vai para o deserto? E quando Moisés diz que vão todos, pois não tem hierarquia de obrigações religiosas em Israel, o faraó fica indignado e diz algo assim, você está brincando, né? Uma sociedade onde todos têm as mesmas obrigações não existe, não vou deixar você ir. Ou seja, o faraó não consegue nem conceber o conceito de liberdade. Por isso ele resiste tanto. E seguem as pragas. Arbê, gafanhotos. Enxames enormes de gafanhotos devoram toda a relva sobre a terra. Acabam com tudo que o granizo tinha deixado. Rocher, escuridão. Uma escuridão total e absoluta se abate sobre os egípcios. A Torá usa uma expressão que impressiona. Veiamesh rocher. É como uma escuridão que pode ser tocada. Vem do verbo lemashesh, que é tocar. Todo contato social termina. Ninguém consegue sair do seu local. E chegamos à décima e última praga. Makat bechorot. A morte dos primogênitos. Todos os primogênitos do Egito, de todas as famílias, e de todos os animais morrem, inclusive o primogênito do faraó, seu sucessor no trono. Percebam a progressão das pragas. As duas primeiras causam incômodo. As seis intermediárias causam danos progressivos na economia. E as duas últimas arrasam os contatos humanos, exterminam a sociedade de uma forma irrecuperável. Ao decretar a décima e terrível praga de morte dos primogênitos, Deus avisa a Moisés, essa será a última praga. Preparem-se para sair do Egito amanhã mesmo. E recomenda que as casas dos hebreus sejam marcadas com um sinal de sangue de carneiro nas portas para que a morte passe por cima da casa deles e não os afete. Veraiti et hadam ufasarti alechem. Veraiti, eu verei. Et hadam, o sangue. O façarte e passarei alechem, por cima. Esse é o significado da palavra pesar, passagem. O façarte vem do verbo lefacer, passar. A morte passou por cima das casas dos hebreus. Assim aconteceu. No dia seguinte, a terrível noite de morte dos primogênitos, os hebreus se levantaram e saíram. Mas não foram pelo caminho direto para Canaã, que passava pela costa do Mar Mediterrâneo, pois esse caminho era cheio de povoações e de postos militares.
e Deus achou melhor não expor o povo a esse risco. Pen inachem ha'am birotam milchama veshavu mitzraima. Pen, para que não, inachem, se arrependa. Hoje em dia, lenachem, esse verbo é consolar, mas na Bíblia também tem o sentido de se arrepender. Ha'am, o povo, birotam, ao ver, milchama, a guerra, veshavu, e volte, mitzraima, ao Egito. Reparem que Egito é Mitzraim e Mitzraima é em direção ao Egito. Ou seja, Deus disse, o povo pode se arrepender quando vir a guerra e voltar ao Egito. Entraram então pelo deserto e Deus ia na frente deles numa coluna de nuvens de dia para guiá-los e numa coluna de fogo à noite para iluminá-los. Chegaram ao Yam Suf e acamparam por lá. Enquanto isso, o faraó percebe que não terá mais escravos, fica possesso. Como que eu deixei isso acontecer? E nesse momento vem a notícia que os hebreus estão acampados na frente do mar. Eles têm o deserto nas costas e o mar pela frente. E o faraó tem a sua última má ideia de uma longa série de más ideias, né? Vayardof achrei bnei Israel, vayardof, persegue, achrei, atrás, bnei Israel, dos filhos de Israel. Ele saiu em perseguição aos israelitas. Sai em perseguição com todos os seus guerreiros, seus cavalos, todos os aparatos de guerra, o equivalente a um esquadrão de tanques e aviões, perseguindo famílias que arrastam seus pertences, crianças e idosos. Os hebreus, quando veem os egípcios, tremem nas bases, não é para menos. Vairu me'od vayitzaku bnei Israel el Adonai. Vairu, e se assustaram, me'od, muito. Vayitzaku, e gritaram e clamaram, bnei Israel, os filhos de Israel, el Adonai. Muito assustados, os israelitas clamaram ao Eterno. E o texto esclarece que os hebreus clamaram contra Moisés. E Moisés diz a eles, não tenham medo, o Eterno, nosso Deus, lutará por vocês. Mantenham a calma. O que a Torá não diz diretamente é que Moisés também está assustado. E ele também clama ao Eterno. E aí vem a frase que eu adoro dessa história toda. Vayomer Adonai el Moshe, matitzak elai, daber el bnei Israel veyisau. Então o Eterno disse a Moisés, por que você clama por mim? Diga aos israelitas que avancem. Vamos parar um pouco por aqui e pensar nessa frase. A pessoa pede ajuda e Deus fala, não peça ajuda, avance para dentro do mar e resolva o teu problema. Pode parecer que Deus está lavando as mãos, dizendo, vai à luta, agora você se vira. Mas não é bem isso o que acontece. Deus sim fala, avance em direção ao teu problema, mas ao mesmo tempo Deus não fica parado, abre o mar para os israelitas e depois fecha sobre os egípcios. O significado disso só pode ser, Deus vai te ajudar se você também se ajudar. Bem, chegamos ao final da história conforme está na Torá. Vocês sabem como ela termina, não é? Os israelitas atravessam o mar com o pé seco e o mar se fechou sobre os egípcios depois que o último israelita passou. As águas retornaram e cobriram o exército inteiro do faraó que os seguira mar adentro. Nenhum deles sobreviveu. Tem um conto da literatura rabínica, não está na Torá, está na literatura rabínica, que diz que nesse momento os anjos estavam cantando louvores pela salvação dos israelitas que Deus olha para eles e os repreende. Minhas criaturas, os egípcios, estão morrendo, vocês estão aí cantando? Penso que não dá para separar esse conto da festa de Pêssa. Sim, os egípcios oprimiram, perseguiram, mas eles também são filhos de Deus e também merecem a nossa compaixão. Não tem alegria na queda dos nossos inimigos, por mais beneficiados que sejamos por ela. Essa foi a história da saída do Egito, Yetziat Mitzrayim, contada no segundo livro da Torá, da Bíblia. Se você quer conseguir ler ela inteira em hebraico, vem com a gente que a gente tem um curso todo sobre hebraico bíblico.
É exatamente essas coisas que a gente ensina lá. E se você gostou desse vídeo, curte o vídeo, compartilha com os teus amigos e se inscreve no canal. Tchau e até a próxima! Se você gostou de aprender hebraico comigo, saiba que eu tenho muito mais para te ensinar. É só entrar lá no nosso site www.hebraicosimples.com. Tá aqui na descrição do vídeo. Tchau!